Olá, tudo bem? Começamos então mais uma aula aqui hoje, ó, 6 de novembro já, segunda-feira, como o tempo passa, hein? Daqui a pouco é Natal, é Natal! Nessa aula nós vamos ver os três tipos de vibrato mais usado por aí, né? Os três tipos mais usados e qual vibrato que eu uso. Big Bands aí, americanas aí, Billy Vaughan e tal, vibrava muito, ó como... Então, ó, nessa lá, tá, antes que chove de pergunta, que esse tenor aqui é o wing. Wing, tá bom? Wing, esse tenor muito barato, muito barato. Instrumento muito bom, você percebeu aí, né? Contra fatos, não há argumentos. Você viu que sonoridade lindíssima que o instrumento tem, lógico. Música também ajuda muito. Não vamos desqualificar o coitado do professor Lander, claro. Mas eu também não faço milagre, claro. Esse instrumento tem a sua qualidade, você ouviu ele agora aí. Pessoas têm me perguntado, eu gravo um pedacinho. Mas nessa aula aqui, a ideia é o quê? É o vibrato, o vibrato. Pessoas perguntam, professor, vibrato, faço com diafragma, faço vibrato labial ou esse outro terceiro que é meio esquisito, que é meio esquisito. Mas antes, por favor, dá um joinha pra mim aí, ok? Se inscreva no canal pra você não ficar por fora de nada. Quero agradecer muito a todos vocês pelo carinho. Gente, um dia eu vou ter que marcar algum evento aí, talvez, ó, um evento aí pra encontrar todos vocês aí. Vai ser muito bacana, hein? É, o carinho, não tem como retribuir tanto carinho assim. Muito, ó, muito obrigado. É bem bacana quando você deixa um comentário aí no vídeo. Professor, eu uso o com diafragma. Ou eu faço o vibrato no lábio. Ou, professor, não faço vibrato ainda. Não sei do dominar. Vou te passar um exercício aqui, nós vamos treinar juntos. Vou passar alguns detalhes aqui pra você hoje, ó, sobre os três tipos de vibrato, sobre você ouvir um vibrato, isso aí vai ser muito importante também, e o que mais? Um exercício de vibrato pra você dominar. São alguns passos aqui que nós vamos seguir nessa aula. Meu, muito obrigado, o Gustavo Serafim tá aqui, ó, Gustavo Serafim, muito obrigado, tá bom, cara, pelo seu carinho, recebi o livro, tá aqui, ó, muito obrigado, meu amigo, muito obrigado. Professor, gosto do seu jeito, professor, queria estudar com você aí, sax, receber os seus ensinamentos sobre saxofone. Ó, não toco nada, ou então já toco. Aqui o meu site, ok? Lá eu acompanho todos os assinantes lá. Tanto quem está começando do zero. Professor, tô começando do zero, não sei nem tirar o sax. Fiz aula pra você. Professor, já sei tocar. Fiz aula pra você. Professor, já sei tocar bem. Fiz aula pra você também. Pra quê? Pra revisar. Num passo a passo, muito simples, muito simples. Eu gosto disso, de simplificar. Esse é meu maior desafio e alegria. Quando eu pego algum tema que é complicado e eu o torno fácil. O cara ouve, vê e fala, nossa, mas é só isso. Isso é uma das coisas que me deixa muito feliz. E você vai poder experimentar isso lá no site, ok? A gente se vê lá. Acompanho todos, todos pessoalmente. Quem assina aí, deixa no comentário também aí, por favor. Ó, eu assino, é isso mesmo, me acompanha e tal. É bem legal, gente, ó. É muito legal você curtir, ok? Você se inscrever, você deixar seu comentário, é sempre bacana. Professor, mas o que é um vibrato? O vibrato é fazer uma ondinha no som aí. Uma ondinha no som. O som não sai aquele som reto. Esse seria o som reto, ó. E a ondinha fica assim, ó. O som reto, vou soprar um sol aqui no alto, ó. Que é uma impressão digital aí, ó. Você é único, sabia? Não tem ninguém no planeta Terra igual a você, no universo igual a você, não tem ninguém igual a você, você é único. E o vibrato é mais ou menos isso também. Cada
cada saxofonista tem o seu vibrato, cada saxofonista tem a forma de fazer o seu vibrato, e isso é muito interessante. Preste bem atenção, eu já fiz essa experiência já com alunos já. Porque o aluno também, o aluno não é porque ele é aluno que ele não tem o seu som, o aluno também tem o seu som particular aí. E aí eu percebo o seguinte, eu peguei vários alunos e coloquei eles tudo pra tocar notas assim, semicocheia, notas rápidas uma vez. E aí a sonoridade deles é incrível, é impressionante, fica igual, fica todo mundo soando igual aí, semicocheia aí, sabe? Você pode pegar saxofonistas aí de renome, você coloca eles pra tocar coisa que não dá tempo de trabalhar a sonoridade, vai soar praticamente igual, mesmo usando outra boquilha, outra paleta, outro sax e tal, porque não dá pra fazer o vibrato. O vibrato traz a interpretação desse saxofonista, a beleza do som, aquela coisa diferenciada que você ouve, caramba, que é isso aqui que eu tô ouvindo, que bonito isso. 99% o que você vai estar falando ou percebendo é o vibrato. É, você tocar uma coisa rápida, por exemplo, você tocar uma coisa rápida, igual eu tô tocando agora, como não dá tempo de trabalhar essas notas aqui, fazer um vibrato, a possibilidade de um saxofonista soar muito parecido com o outro é muito grande. Porque o vibrato, ó, ele traz a beleza, né, do som. Antes do exemplo, pessoal, essa boquilha aqui é a minha boquilha, a boquilha que eu desenvolvi, tá? Juntamente com um engenheiro chamado Sean, nós dois trabalhamos isso aqui. E pra adquirir essa boquilha, ó, nesse link aqui, você entra nesse link aqui, ó, tá? E aí lá vai ter as informações. O Lucas tá cuidando disso, tá? Nesse link aqui, ó, tá? Você digita isso aí, entra lá, coloca teu nome lá, fala se você tem interesse ou não, que tem uma lista de espera. O vibrato, ele pode ser de três formas, tá? A primeira, eu falo só pra poder enumerar, porque pouquíssimas pessoas hoje usam um vibrato assim, que é aqui. Aqui balançando o sax, né? Balançando o trompete, balançando a clarinete. Fica feio, né, cara? Então, a pessoa faz ali, ó, por exemplo. Dá aquela balançadinha no instrumento, né? Esse aí fica feio, por favor, não dá um dislike, não. Não é? Não. Esse aqui eu só tô enumerando, porque é comum, geralmente, alguém que aprendeu a tocar sax sozinho, não teve referência de ninguém, nada. Ele vai dar uma notinha, sabe? Você vê ele dando aquela balançadinha no sax, assim, ó. Não faça assim, tá? Porque não é assim, o ideal não é fazer assim o vibrato, porque ele não... dificilmente ele vai soar bonito um vibrato feito dessa maneira, tá bom? Professor, como eu vou fazer esse vibrato? De duas formas. O vibrato, ele pode ser através aqui, ó, mexendo o músculo do diafragma. Percebe como ficou a minha voz, que eu estou balançando a minha barriga aqui, o diafragma aqui, ó, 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 balançando ele, tá vendo, ó? E aí que acontece? Muitos fazem assim, soprando o diafragma. Eu tô balançando a barriga aqui. O produto final, seja de um vibrato feito no diafragma ou um vibrato feito no lábio, o produto final, quando é bem feito, é muito parecido. Os dois ficam muito bonitos, mas eu não uso do diafragma mais. Já usei, mas não uso mais. Aqui eu estou literalmente soprando assim, ó, com a barriga fazendo, com a barriga, sabe, endurecendo e amolecendo aqui o diafragma, o músculo aqui da barriga mesmo, e ele vai produzir som. O problema disso daqui é que se não souber fazer, cara, ele fica marcado. Eu tô fazendo aqui meio exagerado, mas ele não pode ficar tão marcado assim. E o terceiro tipo, eu vou te passar, e nós vamos fazer exercícios agora com o terceiro tipo, e eu vou te mostrar alguns detalhes de alguns saxofonistas aqui, tá? Nós vamos analisar juntos, mas aí vai ser bem legal, ó. Como eu faço? No lábio, afrouxando, tá? O lábio, aqui, ó, inferior, ó. Eu mexendo ele aqui, ó. Não tem nada a ver com sopro, não faço com sopro. Eu faço aqui, ó. A mexidinha de leve aqui, ó.
Então vou passar um exercício que você tem que dominar primeiro isso e depois você vai tentar, entre aspas, imitar um saxofonista que você gosta, e tentando imitar esse saxofonista que você gosta, você encontra o seu vibrato. Isso é bem legal. Mas ó, no lábio, ó. Gostei, professor! Gostou? Então, professor, não gostei muito, então tenha paciência comigo, mas no lábio, tô fazendo no lábio. Então nós vamos, primeiro, eu vou te passar como era em 1950, mais ou menos, até 1950, orquestras aí como, por exemplo, Billy Vogue, não é? Ray Conniff, como esses caras, esses saxofonistas dessa época tocavam um vibrato bem marcado, bem frequente, e aí nós vamos analisar o vibrato daí do David Koz, tá mais atual, tá? Do Kennedy, eu quero passar um pedaço pra você ouvir um negócio ali, pra você ver, tá bom? Nós vamos fazer isso agora. E detalhe, depois que você sair dessa aula aqui, aí você procure nomes aí, ó, como, por exemplo, Joe Coltrane, ok? Dexter Gordon, que é um cara que tocava tenor, sabe, de antigamente aí. Então, por quê? Esse pessoal aí tem um vibrato mágico, até uma coisa muito bonita. Foi isso que eu ouvi muito para construir o meu. Tem gente que gosta do vibrato meu, né? E como é que foi isso daí? Ouvi muito esses caras, tá? Grover, Washington Jr., ele já tem mais marcado, tipo Kennedy. Aí você faz uma média entre aí, ó, David Liebman, Grover, Washington Jr., aí passa por Dexter Gordon, sabe? Esse pessoal aí, cara, e você vai ouvindo eles, vai tentando imitar eles até construir. Mas antes de imitá-los, você tem que fazer um exercício, tá? Pra você dominar isso daqui. Vamos estudar aqui o exercício rapidamente. Como você vai estudar isso? O exercício que eu vou te passar é o seguinte: você vai pegar o metrônomo. Você pode baixar um aplicativo aí da internet, ou você que tem um metrônomo mesmo. Estou com um metrônomo meu aqui, ó, de 1900 e bolinha aqui, ó, porque ele faz bem alto aqui, pra gravação é mais fácil, é melhor. Mas eu tenho também aplicativo do celular, e todos eles funcionam do mesmo jeito. Muito bacana, vai ser legal. Pega seu instrumento. O que que você vai fazer? Antes da gente ouvir como faz o vibrato algum saxofonista famoso aí, pra gente imitá-lo, e imitando a gente vem a descobrir o nosso próprio vibrato, primeiro você tem que dominar. Como é que você vai imitar o cara se você nem consegue fazer o vibrato direito? Pra você dominar aqui o vibrato labial, tá? Labial, e é esse que eu vou passar pra você, no lábio aqui, ó, tá? O lábio inferior. Você vai colocar o metrônomo numa velocidade baixa aí, num pulso baixo, tá? BPMs, batidas por minuto, então BPM baixo, tá? No meu caso aqui, ó, 60 BPMs, 60 batidas por minuto, tá? Ó, você ouve ele daí, né? Isso. Aqui, ó, o exercício vai ser o seguinte, ó, vou pegar, que nota? Sol aqui, ó, tá? Nota dessa que eu estou dando aqui, ó, tá? Eu estou mexendo aqui, aliviando aqui a embocadura, ó, tá? Esse é o treino, ó. Junto aqui, ó. 3. 1, 2. E aí, tá, ó. Ó. Ok? E aí, professor, já entendi, consigo fazer isso. Vamos aumentar então o número, tá, de mexidas aqui do lábio por cada 4 batidas dessa aqui. Sempre junto com a batida, ó.
Perceba que eu tenho total controle do que eu estou fazendo. Isso é importante para você poder imitar depois outro saxofonista. Você vai ouvir e você precisa ter controle no lábio para poder imitá-lo. Ó. Pegou a ideia? Depois que você domina isso, e aí você vai conseguir fazer, cara, o vibrato imitando as outras pessoas e assim descobrindo o seu, como eu já disse. Você faz vibrato daí em qualquer nota, você vai transferir para as outras notas, ó, ó. Percebeu aqui, ó, né? O sol harmônico, ó. E aí nós precisamos do quê? De ter a referência agora, pra gente ter uma ideia, poxa vida, mas qual é a frequência que eu faço? Isso que é a digital que eu tô falando, essa frequência do harmônico, uns fazem mais rápido, outros mais lentos, outros com umas ondas mais lentas, como eu estava fazendo na abertura do vídeo com o tenor, tá entendendo? Então tudo isso daí vai refletir uma realidade diferente do vibrato, uma identidade diferente. Nós vamos agora ouvir algumas pessoas aqui e eu vou tentar imitá-las pra você ver como você vai estudar. Mas primeiro o quê? Treine isso que eu estou falando, coloque lá o metrô. Pá, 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 e você vai fazendo a onda junto. Isso vai treinar aqui, ó, né, o seu domínio do lábio inferior aqui. E fica muito chique isso. Deixa eu, vamos ouvir aqui alguma coisa aqui. Vou soltar aqui pra você ouvir. O que que não pode? Não pode é vibrar demais. Antigamente, 1950, 40, 50 ali, na época das grandes big bands aí americanas, aí Billy Vaughan e tal, vibrava muito. Ó como é que fica, ó. Ó. Gostou, não é? Então, meu avô vendo isso, ele ia falar: isso que é música, isso que é música, Nando, esse saco que você toca é muito feio, esse tá bonito, Nando. Então, por quê? Porque é o estilo, não é, cara? Então, o estilo deles, ó, naquela época lá era assim que usava, hoje é menos vibrato, eu tocaria isso aí assim, ó, ó. E não assim, ó. E por que isso, professor? Porque pode gente achar que é muito, né? Pra aquela época não era bonito? É bonito isso aqui também, cara. Você vai no carrão lá, tá ouvindo isso aí. Mas hoje não se usa mais isso tudo de vibrato. Então é menos, né? Então, às vezes o pessoal lá na igreja, né? Aquele pessoal mais antigo lá da igreja, lá toca assim ainda. Você não pode chegar nele e falar:
E é legal você vibrar o quê? Na última nota de uma música, tá? Não vibrar o tempo todo, tá? Eu vou tocar essa música aqui e vou vibrar o tempo todo. Não, não. Nas últimas notas, você faz o vibrato. Nas últimas notas. Entra nela sem vibrato, depois você faz o vibrato. Fica mais ou menos aqui. Deixa eu pegar outro tema aqui, peraí. Kennedy, então vamos lá, ó. Kennedy, por exemplo, ó, peguei uma música dele aqui, você vai perceber que ele está fazendo exatamente isso que eu passei pra você aí, um vibrato bem marcado, tá? É, nós vamos ver outros aqui mais suave e tal, mas pra você entender o que eu tô falando, vou mostrar essa música aqui, onde ele faz exatamente isso, ele faz um... Vamos ouvir? Já vai começar na metade da música já, hein? Solta aí pra mim, fazendo favor. Ouça isso daqui, ó, você vai ver ele... Isso. É, Esther é o nome da música, ó. Ó. Ouve aí, ó. Percebe que ele tá fazendo exatamente o que eu falei. Quando ele sustenta, ó. Percebeu aí? Percebi, professor. Ó. Um vibrato normal, mas depois ele marca bem. Viu que legal? Eu vi, professor. Entendi agora. Então ele tá fazendo isso aqui, ó. Solta ele de novo pra mim, eu vou fazer alguma coisa junto com ele aqui. O problema é esse, quando duas pessoas fazem vibrato junto, vai ter que fazer junto mesmo, porque se eu vibrar de um jeito e o cara vibrar de outro, fica feio. Esse é o problema da orquestra. Ó, por isso que em muitas orquestras, o dirigente lá não quer que faz vibrato, porque fica feio se fizer diferente, mas se fizer igual, ó. Você sacou aí? Professor, nunca tinha me atentado assim a respeito pra olhar só o vibrato do instrumentista. Então, você vai perceber isso, que ao ver outros vibratos de outros instrumentistas, nenhum é igual. Então você vai ver o Kennedy, você vai ver David Costa, você vai ver Dexter Gordon, você vai ver Joe Coltrane, você vai ver Paul Desmond, você vai ver Grover Washington Jr., David Liebman, você vai ver esse monte de gente, cara, todo mundo vibrando diferente. Ó...
quero chegar aqui? Em lugar nenhum, só é bonito demais, né? Que delícia que eu tocar saxofone, né, gente? Que coisa maravilhosa, ó. Meu, muito obrigado também pro Guilherme aí. Falou, manda um salve pra mim aí. O Guilherme é um cara que escreveu lá sobre os dislikes lá. Ele falou, professor, não sei como alguém pode dar dislike num vídeo tão legal desse aí. Mas é assim mesmo, gente. Essa é a vida. Você dá o melhor que você pode. Você faz o melhor que você pode. Um vídeo como o de respiração circular tem uns dislikes lá. E tá, aquele vídeo, cara, é histórico aquilo lá. Tá muito legal, muito bem feito. Outros professores aí já conversaram comigo, já me mandaram, ó, oh, poxa, que legal o jeito que você expôs lá, realmente, aquela parte do banheiro lá é muito importante. Olha aí, não é? Por quê? Porque tem gente que é legal, tem gente que reconhece no outro quando faz uma coisa bem feita, eu sou um desses. Eu reconheço no outro quando alguém faz uma coisa bem feita também, não é? É isso aí, então é isso aí, gente. Ó, vamos lá então, vamos lá. Professor, que boquilha você tá usando? Essa aqui é uma Ivan Meyer, é, do meu amigo Ivan Meyer. Ô, louco, professor, você fala da boquilha do Ivan Meyer, mas e aí, como é que é? Você não tem a sua, cara? Eu acho assim, ó, não existe concorrência de boquilha. O cara compra uma, compra duas, compra três boquilhas, isso aí faz parte da vida do saxofonista. E essa boquilha aqui, cara, olha, o Ivan Meyer acertou a mão. É realmente uma das melhores boquilhas de sax soprano que eu já toquei na minha vida. É a boquilha Ivan Meyer, essa aqui, ó. É a soprano número 7. Ela tem, não me lembro a abertura dela, mas é 7 asterisco. 7 asterisco, não. É, 7 asterisco. Eu não me lembro certinho em milímetros qual que é a abertura dessa boquilha, mas não é, a boquilha não é só abertura, viu, gente? A boquilha é muitas coisas dentro da boquilha, não é? É, isso aí, gente. Soprano, acertou a mão, Ivan Meyer, uma ótima boquilha. Então estou falando aqui, ó, é isso aí. Quem sabe um dia venha também fazer uma boquilha de soprano, não é? É, mas só vou fazer o dia que eu conseguir um resultado tão bom como esse. Se não ficar assim, pra quê fazer, não é? Verdade? É isso aí, gente. Bom, vamos lá, vamos seguir aqui, ó. Você percebeu, Kennedy? Vamos ouvir aqui o David Cosa aqui agora? Olha só que legal, ó. Você entendeu aí o que que eu ia imitar? Você vai ouvir realmente, literalmente, você vai ouvir o cara tocando, tá? Professor, mas parece um Selmer. Não é Selmer, cara. É o Ing, tá? Mas ele tem aqui, é, porque o Ing foi feito em cima do quê? Foi feito em cima do Selmer. Opa, foi feito em cima do Selmer. Super Action, 80, tá? Série 1, tá? Quem foi do Super Action até hoje, você sabe, vai conversar com alguém. O 1, o 2, não, o 2, o 3, não superou a mecânica, a sonoridade, tá? Do Super Action 80, cara, tá? Ele foi feito em cima, por isso que ele tá assim, ó, tá? Não, é, não foi de Mark 6, tá? Que não são tão venciosos aí também, mas ficou um... Vamos falar baita de um sax, tá? Um baita sax, pra não falar aquela outra coisa, tá? Cara, ficou um tenorzão muito doido. Professor, achei que era o teu Selmer. Meu Selmer tá aqui também, mas hoje eu tô gravando com ele porque uns amiguinhos pediram. Você entendeu então como é que é? Pessoal, eu preciso encerrar esse vídeo, mas não antes de dizer algo pra você. Eu estava passeando aqui pela cidade esses dias e eu fiquei impressionado. Fui comprar uma coisa, uma flor, que era que eu tô fazendo um jardinzinho na frente da minha casa. E alguém falou assim, ah, você é o filho lá do Pastor Walter? Eu falei, é, eu sou o filho do Pastor Walter. Ele falou, rapaz, mas seu pai falava tão bem de você. Seu pai falava que você era um bom saxofonista, um grande saxofonista aí e tal. Cara, meu pai nunca falou pra mim isso. Eu nunca ouvi do meu pai, assim, cara, você tá tocando bem sax. É, talvez porque não tava também, não tava. Até hoje tá uma lástima, né? Mas eu nunca ouvi isso do meu pai, cara, nada assim. Pô, que legal você aprendeu sax, hein? Pô, que legal, você tá, tem bastante aluno. Nunca ouvi isso do meu pai, nunca. Ele nunca disse isso pra mim. Nunca falou, poxa vida, você tirou um 10, ó, parabéns. Nunca ouvi isso do meu pai, eu nunca ouvi, cara. Tá? E onde você quer chegar com isso, meu? É ruim, porque aí eu ando aqui pela cidade, eu ouço coisas. Esses dias fui numa farmácia, entrei na farmácia, e aí o vendedor falou, oh, você é o filho lá do Pastor Walter? Eu falei, sou. Rapaz, você trabalhava na Suíça, era intérprete, né? Seu pai, rapaz, tinha orgulho de você, que você fala alemão fluente, não é? Não tem ninguém alemão, você aprendeu na raça, não foi? E tal, cara, eu nunca ouvi isso do meu pai. Nunca ouvi isso do meu pai.
Então, ó, onde eu quero chegar, cara? Faça elogio para as pessoas. Faça elogio para as pessoas. A gente é muito fácil. Eu tenho um irmão aqui, sabe? E às vezes eu pego no pé dele e fica bravo comigo. Fala, você tá pegando no meu pé e tal. Porque a gente é fácil de... você já deve ter ouvido essa frase que eu vou falar aqui. O que é fácil? Essa frase aqui, ó. A pessoa fala assim, ah, mas se tá bom, não precisa falar. O que é bom, não precisa falar. Não precisa, pô. Meu irmão novo de tudo, pastor aqui, ó, assumiu a igreja aqui, sabe? A igreja tá muito legal, assim, muitas pessoas, não é uma igreja mercenária que só traz dinheiro das pessoas, não é nada disso. Faz obra social, ajuda as pessoas, os drogados, gente recuperada, sabe? Distribui cesta básica. Então, ele tá a cabeça de tudo isso aí, na frente de tudo isso aí. Mas eu nunca falei, cara, que legal que você faz. Mas quando ele pisa alguma coisa errada, fala uma coisa errada, eu vou lá e falo, ô, não faz isso aí, não faz isso aí. Aí, ó, você falou errado, hein? Nós somos muito rápidos a criticar, aí que eu quero chegar, tá? E pouco rápido em elogiar. Uma vez Jesus falou assim pra Pedro: Pedro, tu és pedra, e sobre essa pedra edificarei minha igreja. Ó, você falou que eu sou o Cristo, caramba, muito legal, hein, Pedro? Não falou caramba. Onde você quer chegar, professor? Elogie. Elogie. Hoje eu passei pela cidade e eu ouço assim, ó, seu pai falava de você, que você é um bom pai, que você tal, mas meu pai nunca falou isso pra mim, cara, nunca, morreu, nunca ouvi essas palavras do meu pai, e fez falta, viu? Gostaria de ter ouvido um dia meu pai falando, caramba, ó, que legal, nunca ouvi isso, ouço isso da boca dos outros, né? Então, ó, seja alguém que elogie. Elogie, ok? Essa mulher aí, ó, que faz as comidas, que cuida das crianças, que cuida de você, elogie essa mulher, tá bom? Elogie, né, o seu marido, o cara rala aí, trabalha pra caramba e tal, não é? Elogie, o cara certinho, às vezes não é romântico, não traz a flor, mas nunca faltou nada, paga as contas certinho, não é? Poxa vida, elogie esse maridão aí, elogie o filho que se esforça aí, ó, não é verdade? Né, se esforça, não entende nada matemática lá, mas ele tenta fazer aquele negócio maluco lá, X, né, ao quadrado, e tal, não sei o que lá, igual a, né, logaritmo, cara, pra que existe logaritmo? Não, eu sei, você que é matemático, aí você entende, mas nós pessoas normais aí, fazemos, mas não entendemos o porquê disso daí, não é? Física, você faz, você estuda os vetores, você estuda o movimento, você calcula o movimento, não é? Vetor 1, vetor 2, aí você entende o que você tá fazendo, química, mesma coisa, não é? E aí a matemática, às vezes você faz um logaritmo, aí você pô, e faz aquela coisa toda, que é igual a x, é igual a menos 2, e... Dá um joinha no vídeo, por favor. Se inscreve no canal, ok? Compartilha lá no seu Face, não é? Se isso aqui ajudou de alguma forma pra você, por favor, fica comigo, ok? Se inscreve no canal. Um beijo pra você, querido, ó. E até já já, ok? Tchau, tchau. Fui!